Fala aí pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para São Paulo e Ceará. É a 35ª rodada do Campeonato Brasileiro por aqui, nesse jogo que todos querem acompanhar. É um São Paulo sem Fernando Diniz, o técnico que foi demitido aí após a derrota de 2-1 para o Atlético Goianiense. Lembrando que o São Paulo é o quarto colocado com 58 pontos, quer garantir uma vaga aí direta na fase de grupos da Libertadores, encarando o Ceará, que vem de derrota 2-1 para o Corinthians. O Ceará, que é o 12º colocado com 45 pontos, ainda sonha ali com G8, sonha com uma vaga na próxima Libertadores. E o São Paulo já saiu jogando e eu peço a todos, por favor, que deixe seu like aqui no vídeo, ajudando a divulgação para que os vídeos do Campeonato Brasileiro continuem firmes e fortes por aqui. Eu quero agradecer a cada um de vocês que estão participando, comentando, deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal. Tamo junto, galera. Vamos lá, firme e forte. Muito obrigado a cada um de vocês. Juan Fran domina pela direita, tem espaço, cruzou na medida. Chega bem ali na cobertura a zaga do Ceará e é escanteio. Dani Alves na cobrança. Mandou ali na medida, dividiu. Juan Fran no rebote. Explode em cima da zaga. O Ceará tenta encaixar esse contra-ataque. Kleber chega firme por aqui. Bruno Alves fez o corte. Tocou na meia. Igor Gomes para Luciano. Melo lance. Olha o zagueirão do São Paulo. A batida para o gol. Fernando Prass. Firme. Goleirão do Ceará. É o São Paulo que muitos dizem que vai ter um desmanche aí no elenco. Não sabe se o Daniel Alves fica. O Anfran é as últimas partidas. E você, o que acha? Acha que o São Paulo tem que mudar muito? Ainda não tem o nome definido para técnico nesta reta final de Brasileirão, início da próxima temporada? Luan domina. Aí o volante do São Paulo segurou, abriu para o Anfran. Jogada aqui pela direita. O Anfran vem acelerando. Chega firme aqui, Charles na cobertura. Toca para Fernando Sobral, vem trabalhando no Ceará. Charles, Klaus, tocou para Thiago. Thiago já faz a ligação buscando o centroavante Kleber. Ele ajeita para Vina. Vina toca ali na esquerda. Chega bem a cobertura. Olha o Ceará pressionando. Vina segurou, levou. Escapou bem do primeiro. Chega firme Luan e recupera para o São Paulo. Pablo não conseguiu tapa por aqui. Luciano tenta pressionar a equipe do Ceará. Já estamos com 22 minutos. Por enquanto, pessoal, 0-0. São Paulo que precisa voltar a vencer. 24 derrotas e 2 empates. São Paulo que virou 2020 para 2021 como líder. 7 pontos de diferença em relação ao segundo colocado. Melo tapa pro Pablo, mas a arbitragem marca impedimento. É a posição irregular do jogador do São Paulo. Fernando Prass na cobrança. Estoura lá pra frente, buscando o Kleber. Dividiu por ali. Nossa, o zagueirão o centroavante do Ceará ganha todas. Vem descendo o São Paulo. Dani Alves dominou, segurou. Limpou bem a marcação. Jogada aqui pela direita, ele traz pra meia. Vem avançando o São Paulo. Acaba errando o passe por ali. O camisa 10 do tricolor. Lima dominou, segurou. Tocou pra Kleber. Kleber para Lima, vem avançando bem, belo tapa, vem descendo bem o Ceará, olha o Kleber, salva Thiago Volpi. Perfeito o goleirão do São Paulo. Juan Fran tenta acertar aqui por aqui o ataque. Luciano tocou. É, o São Paulo ainda continua com muita dificuldade para acertar esse ataque. Vem trabalhando bem a equipe do Ceará. Teve aí a grande chance da partida por enquanto. São Paulo vem avançando, abriu para Dani Alves. Jogada pela direita, foi aí que ele se consagrou. Dani Alves segura, toca para Juan Fran. Fez o cruzamento lá dentro, a cabeçada para o gol. Para fora. Vai para fora. O São Paulo vem chegando em busca do seu gol. Em busca de voltar a vencer no Campeonato Brasileiro e vencer a primeira partida em 2021. ...37 minutos...
Olha o vacilo na saída de bola, tenta aproveitar o São Paulo. Luciano levou, encarou, bateu pro gol. Gol! Do São Paulo! Pra abrir o placar por aqui. Ele, sempre ele, Luciano é o nome do gol. No vacilo da saída de bola, Luciano estava ligado, encarou por ali, deu um tapa só tirando do goleirão e correu para o abraço. Respira fundo o torcedor do São Paulo, vibra, comemora. Pode ser o início aí de uma recuperação, o início aí para o time garantir essa vaga na fase de grupos da Libertadores. E agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem São Paulo 1, Ceará 0. É o São Paulo fazendo aí, por enquanto, o gol da vitória. Mas tem muito jogo para rolar. Dani Alves ganhou, tocou na meia. Recebe novamente o lateral, o jogador do São Paulo vem trazendo o time pro ataque. Na movimentação, tentou o tapa na meia. Erra mais um passe por aqui o Daniel Alves. E você, torcedor de São Paulo, vocês estão gostando ainda do Daniel Alves? Acha que já deu? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Aqui você comenta e a gente interage. E final de primeiro tempo, por enquanto, São Paulo 1, Ceará 0. E o Ceará já saiu jogando. Vamos lá, galera, segundo tempo, bola rolando. É, vamos ver aí o Vozão que... Uma vaga na Copa Sul-Americana já está garantida, mas se dá para brigar, vamos brigar aí, vai brigar pela vaga na próxima Libertadores, buscando ali um G8. Olha o lançamento para o Kleber, ganhou bem de Arboleda, botou na frente, vai bater para o gol, passa com perigo. É, Arboleda, se você esperar a bola chegar, meu querido, o Klebão vai parar lá dentro. Grande lance do centroavante do Ceará. E quase o gol de empate. Thiago Volpi. Estoura lá pra frente. Sobe por aqui na dividida. Sobrou Igor Gomes, Luciano. Chega bem por aqui, Bruno Pacheco. Toca na frente, Charles. Mina dá um tapa aqui na direita. Dividiu, brigou, sobrou para Reinaldo. Bruno Alves. Arboleda. O Ceará adianta a marcação. São Paulo vem trabalhando aqui de pé em pé. Dani Alves. Luan recebe. Toca para Igor Gomes. Bruno Alves. São Paulo valoriza a posse de bola. Vê o tempo passando. Gabriel Sara recebeu pela esquerda, dividiu, ganhou, belo lance, vem descendo São Paulo. Limpou mais um cruzamento lá dentro. Chega firme para ali a cobertura. É escanteio aqui pela esquerda. Tem Dani Alves na cobrança, sai jogando curtinho. Olha o São Paulo, Pablo acabou perdendo para ali, Dani Alves recupera. E clareou, trouxe para meia. Gabriel Sara, Igor Gomes. Domina, limpou, tocou, belo lance, vem descendo São Paulo. Igor Gomes abriu na esquerda, Gabriel Sara. É só caprichar no cruzamento. O Ceará tenta fazer esse corte, deu certo. O tapa por aqui na frente, chega bem Luan. São Paulo vai dominando o campo de ataque. Vem trabalhando aqui pela meia esquerda. Olha o Reinaldo, tocou para Sara. Encarou a marcação, pintou um 2, belo lance, quem sabe para fazer o segundo gol. Chega Thiago pressionando. E é lateral. Lateral aqui pela esquerda, vem Reinaldo, cruzou lá dentro, dominou Pablo. Chega bem Thiago na cobertura, toca para Vina. Vina vem trazendo o Ceará para o ataque, Lima dominou, fez a abertura na esquerda, olha esse contra-ataque do Vozão. Fernando Sobral dominou, encarou a marcação de Juanfran, cruzou para Kleber, soltou para ali o Volpi, a batida para o gol, espalma Thiago Volpi.
É o Ceará no contra-ataque, quase conseguindo o gol de empate. Botou para trabalhar ali o goleirão de São Paulo. Olha, tinha endereço, hein? Bem-vinda na cobrança. Tá todo mundo ali dentro da área do São Paulo. É o Ceará em busca desse empate. Bem-vinda na cobrança, mandou lá dentro, fechou Bruno Pacheco. Essa bola vai sobrar para Charles. Ele clareou, arriscou pro gol. Na trave! Vai na trave, quase, quase o empate do Vozão. O torcedor do São Paulo já viu esse filme. O Ceará tá em cima. Vina dominou, cruzou lá dentro. Tira a zaga. A bola volta para ele. Vina, Charles arriscou pro gol. Tenta ficar com a sobra. E a arbitragem marca falta de ataque. Era tudo que o São Paulo queria. Para dar aquela respirada, dar aquela aliviada na pressão. Vem Thiago Volpi. 74 minutos de partida, tem muito jogo pela frente. Sobe ali a zaga do Vozão. São Paulo vem atacando. Klaus, Fabinho. Fabinho domina pela meia, tem a movimentação. Vem descendo bem o Ceará. Pode ser um grande lance. Dominou, segurou, abriu na direita para Lima. Lima encarou o Reinaldo. Limpou, levou linha de fundo, cruzou na medida. Na hora de cruzar, não pegou muito bem na bola. Ficou fácil para Thiago Volpi. O jogo ficou aberto nesses instantes finais. O Ceará vem em busca do empate. Escapa o São Paulo aqui pela esquerda com o Reinaldo. Vai levar na linha de fundo. Tocou para Pablo. Pressiona a equipe do São Paulo. Reinaldo dominou, protegeu, cruzou lá dentro. Tira a zaga. Essa bola vai sobrar para Dani Alves. Tocou para Igor Gomes. Fica pedindo falta para ali a arbitragem. Manda seguir o jogo. Segue o jogo. Lima. Tocou para Kleber. Kleber para Fernando Sobral. Vai sair cara a cara com o Volpi. Levou, bateu pro gol. Para fora. Passa com perigo. Não pode perder essas oportunidades. O tempo vai passando. Por enquanto, o São Paulo vai vencendo 1-0. Gol de Luciano. Vai quebrando essa sequência sem vitórias de 6 jogos. Sobe Pablo, não conseguiu ganhar. Essa bola vai sobrar por aqui. Reinaldo toca para Gabriel Sara. Ele domina, divide, chega Vina. Conseguiu cortar por aqui o jogador do Ceará. O São Paulo vem avançando. Pablo. Pablo dominou, segurou, traz para meia. Chega firme por aqui Fabinho, fez o corte, toca para Vina. O Ceará é tudo ou nada. Vina toca na direita, vem descendo bem. Na meia, segurou, clareou para Kleber. Kleber tentou tapa na frente, deu certo. Insiste o Fozão, rasga a zaga do São Paulo e final. Final de partida. São Paulo 1, Ceará 0. Respira fundo, torcedor de São Paulo. Vence a primeira em 2021. Gol de quem? Sabe de quem? Gol dele, gol de Luciano. E é isso aí, pessoal. É a 35ª rodada. Lembrando que São Paulo tem um jogo a menos. Jogo contra o Palmeiras. Jogo adiado aí da 34ª rodada, que será realizado no dia 19 de fevereiro. Então, fique ligado por aqui. Um forte abraço a cada um de vocês. Vamos aí firme e forte nessa reta final do Campeonato Brasileiro. Lembrando que teremos todos os jogos do Mundial de Clubes 2020. Então, fique ligado aqui no canal. Forte abraço. Canal Rodrigo Ramos 8 aqui. O melhor time é o seu.